Governo observa Porto de Ilha do Sai Fátima comemoração lor um consulta popular. Rafael Ramata, Conselho Ministro Quartané, Primeiro Ministro Cairala Sanana Guzmão, Hamuto com membro do Governo Sira, diretamente observa o fato em Porto Dili. Tamo Governo se decide, fato em refere, o de comemora loron Tolulu, Fulano de Agosto, deve ser Halau e Atinangue. Hoje, quase membro do Governo Sira, acompanho a Sua Excelência Primeiro Ministro, mas foi em Ramata, Conselho Ministro. Visitei hoje mais Porto Dili, né, para atuar a preparação para 30 de Agosto. E tem cerimônia atuar hoje mais. A Tamar Nema, mais a Rehela, para atuar. O ensaio que tu halo preparação halo preparação do fatinho foi uma com a visita né sida qual preparação né bem hoje a orona coisa que está por hela instrução da ministro estatal para tu prepara a redesenho rumo para depois mais a tu o ensaio que está tu instala fatinho né prepara de lá o sato halo boa sair mais amo se depois cari halo tem na rumo que pode ser né pal por rumo ine de lá os cari que te visita né mais também de sida né até minuto de nesse a bamba rua o cara que decisão selo que lá tem mas to minuto de hoje né los kata que né não né or sira comissão da tu prepara nem se hatene né ya e tamai hoje né mehare de fatin tinang né Timor Leste se celebra lorong consulta popular 30 de agosto badala ron resen 5 no tuir plano ceremonia né se participa mos o secretário geral Nações Unidas António Guterres Marito da Costa Emrencer Martins GMN.